Obrigada, hein? Obrigada. Ah, olha, o Cascola, o Cascola, o Cascola, olha aí! O meu Cascola, o meu Cascola! Bem, né?
Tens era assim, mas houve uma luta lá constante com a bola. Foi. Houve um momento, houve uma altura. Agora vai para agora, aqui é. Exato. Toma lá, és tu. Tati, agora aqui é.